Programa do Rubão Notícias e Informações na internet, sempre com muita credibilidade, está aqui na Prefeitura de Fortaleza, exatamente para o anúncio dos espigões. E eu estou aqui com o secretário Rodrigo Nogueira, que vai falar um pouco sobre essa experiência. O que é que a cidade de Fortaleza, o que é a economia da cidade de Fortaleza pode esperar, sobretudo, dessa obra? Vamos ter dois equipamentos importantes, tanto o espigão ali do Náutico como o espigão do Ideal. Vão ser todos requalificados, vão ser ampliados. Vai ter um investimento de quase 30 milhões de reais, 100% de ser privada. Vai ter um autógrafo município em torno de 6 milhões de reais. E também vai gerar muito emprego, muita renda para a nossa população e vai coroar a Beira-Mar de Fortaleza. Quem é que vai administrar, sobretudo, e ter a permissão do uso desses espaços? A concessão por 16 anos foi feita ao Beach Park, ao Social Club. Eles vão fazer toda a gestão do espaço, lembrando sempre que será liberada a entrada de qualquer pessoa que ele lá, não será cobrada a entrada, como está se falando. Vai continuar livre acesso e, ao término dos 16 anos de concessão, todo bem que estiver lá vai retornar à prefeitura. Um detalhe bem especial, porque o grupo do Beach Park já tem há anos um equipamento que é referência no estado, no Brasil e no mundo, sobretudo, que é o Beach Park. É essa confiança, essa credibilidade que vocês estão também apostando para esses novos equipamentos? Sem dúvida, dá uma segurança diferente ter o Beach Park como parceiro, como também a Social Club, que tem restaurantes já em Fortaleza há muito tempo, são reconhecidos nacionalmente. A gente tem certeza que são os dois parceiros ideais. Ó, um detalhe bem especial, secretário, é que na sua pasta tem um dos maiores expoentes da administração do Sarto, que é a questão do treinamento, da capacitação, da condição das pessoas, dar condição às pessoas, em especial às mulheres da cidade de Fortaleza. É uma marca registrada dessa administração? O prefeito Sarto sempre prima por dar oportunidade para todos, sempre me pede isso. E a gente vem tentando fazer isso da melhor maneira possível. Fortaleza hoje é a cidade mais capacitada no Brasil. Temos um bom projeto para mulheres de crédito, nossas guerreiras. Já concedemos créditos para mais de 8 mulheres, já qualificamos mais de 30 mil mulheres. Temos, enfim, vários projetos de capacitação. Meu Carrinho Empreendedor já distribuiu mais de 400 carrinhos para empreendedores da cidade. Estudando no Futuro, o projeto foi referência nacional em capacitação em inclusão social, com cooperativa de costura na cidade inteira. Enfim, gestão sábia, estabilizando com a gestão da oportunidade do nosso empreendedor. Por isso, Fortaleza hoje é quem lidera a geração de empregos no Norte e Nordeste. Ótimo, obrigado, secretário. Valeu, Rubão. Valeu, garoto. Um abraço. Valeu, irmão.